Clash of Clans Dicas. Visite agora! E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. Hoje eu tô aqui no clã de monstros, mano. A rapaziada lá me chamou, falou: cara, vem ver aqui os farms que a galera tá fazendo. E aí eu entrei, a primeira coisa que eu vi foi 1 milhão de ouro, 1 milhão de elixir e mais 2.600 de dark. Cara, que loucura, eu vi isso daí e falei: mano do céu, não é possível. Olha esse farm, irmão. E aí eu falei: cara, 2.600 de dark. Mas, cara, será que ele vai conseguir roubar tudo, esse 1 milhão de ouro, esse 1 milhão de elixir rosa e mais o Dark, cara? É uma missão meio complicada, ele só levou gigantes, arqueiras e bárbaros. E tem muita defesa lá no meio, também é um CV10, né, mal upado, zoado. Mas tem as defesas aí, algumas defesas fortes aí, como a X-Besta, né, mano? Mas vamos ver aí qual foi a estratégia do fantasma do clã de monstros pra tentar roubar aí a maioria desse valor aí. Será que ele conseguiu levar tudo, mano? Quero saber, vamos ver aí, roubando aí, ó, levando o elixir negro, levando o elixir rosa. Os gigantes foram lá pro meio junto com o rei. Isso foi uma boa estratégia aí pra poder tentar levar o máximo aí do recurso que tá disponível. Do outro lado lá ele começa a entrar com arqueiras e bárbaros também roubando lá por cima. Aqui por baixo praticamente já foi todas os coletores também. Ficou ali praticamente ali dois armazéns de elixir rosa e ali mais dois coletores de dark, né, mano? A besta acabou ali a munição dela e parou de atirar, então já ajudou um pouquinho também. Ele acionou ali o Cordeiro do Rei agora pra tentar pegar aquele último armazém ali, penúltimo armazém de elixir rosa. Vai tentar destruir ali, ó. Será que consegue? Nossa, ficou por um fio ali. Sobrou 45 mil de ouro, 116 mil de elixir. Será que dá pra roubar mais alguma coisa? Acho que agora já foi, né, mano? Agora já era, mas, cara, olha quanto ele roubou, mano. Vamos ver aqui, ó. Finalizando, ele roubou 1 milhão de ouro, mais quase 1 milhão, ó. Vamos ver. 1 milhão e 22 mil de ouro, mais 922 mil de elixir rosa, mano, e 700 e tanto de dark. Aí eu fui ver um outro ataque no mesmo clã, do Kevin, mano. E aí eu vi ali mais de 9... Mano, 1 milhão, mano, 1 milhão de cada ali, mano. Cê é louco, é muita grana, cara. Os caras estão ali, ó, numa sorte da porra e tentando levar o máximo aí. Mas esse aqui, ó, esse layout um pouco mais distribuído aí, um pouco mais chatinho pra entrar. E ele é só com arqueiras, bárbaros e os goblins também, pra poder tentar roubar o máximo aí desse layout aí, que também tem um CV9 e até as... É um CV9 e até as bestas é mais forte do que do ataque, são mais fortes do que o do ataque anterior, né? Da vila anterior. É contra esse Duncan do clã Tamo Junto, mano. Cara, 1 milhão de recursos, cara, de cada, é impossível. Mais de 2 milhões de recursos aqui, você tá louco, é muita coisa, cara. Pra achar uma dessa tem que ficar muito feliz. Aí eu falei: meu, ele já era, né? Não vai conseguir pegar esses 450 mais os 350 ali que sobrou. E aí ele meteu ali vários bárbaros, várias arqueiras lá por cima, desceu a lenha e começou a utilizar os feitiços de cura pra poder conseguir chegar ali e pegar mais recursos, tentar limpar o máximo aí os recursos, levar o máximo que puder pra casa nesse ataque aí de quase 1 milhão de recursos de cada um ali. Meu, é muita grana, cara. Um ataque desse daí, praticamente, você já pega aí o bônus de guerra de muitos clãs, de muitos caras que atacam em guerra aí. Não conseguem nem pegar esses 2 milhões, 1 milhão de cada aí. Isso é louco, é muita coisa, cara. Ele conseguiu ali roubar mais 200 mil de cada ali, entrando com os bárbaros e com as arqueiras. Tem mais ali uma cura pra poder segurar. Levou ali praticamente o meio da vila ali, ó. Será que ele derruba aquele centro? Vai derrubar o centro, vai levar mais ali, ó. Já levou. Agora só sobrando ali 140 mil de cada, levando toda a grana, todo o recurso que tinha ali no meio da vila. Cara, vai sobrar muito pouco ali, ó, perto do que ele levou, cara. Olha isso daí, que absurdo, cara. É muita coisa. Eu ficaria muito feliz, cara. E vocês, estão tendo sorte aí nos farms? Estão conseguindo farmar direitinho? Comenta aqui embaixo o que vocês estão achando do farm. Cara, eu tô achando que o farm tá muito top nesses dias de aceleração, então perfeito, rapaziada. Mandar um salve pra todo o clã de monstros aqui, ó, passando pelo nome de todos, um salve pra todo mundo mesmo. E você, deixa o seu like aqui se você curtiu o vídeo e não esquece de se inscrever no canal se você for novo no canal. Não me venham com papagaiadas, é nóis sempre! Tamo!
Tamo junto, molecada. Um abraço. Fui.